Trata, diretora do Centro Bixby, nos Estados Unidos, Sr. Peter Cloutier, chefe do Departamento de Saúde da USAID. Minhas senhoras e meus senhores, muito bom dia a todos. É com muita honra que lhe dou as boas-vindas a este encontro para falar sobre um tema muito importante para Angola, o planeamento familiar. Gostava de começar por agradecer a colaboração e apoio do Ministério da Saúde, do Centro Bixby, afiliado à Universidade da Califórnia, Berkeley, na análise dos dados, no apoio dos outros parceiros como a Força Saúde, MSH e Pathfinder. E agradecer à Agência dos Estados Unidos de Desenvolvimento Internacional, USAID, pelo financiamento e assistência. O PSI reconhece a importância de investir no planeamento familiar como uma maneira de empoderar mulheres e raparigas, garantindo o seu acesso voluntário ao planeamento familiar. Em Angola, a mortalidade materna e infantil ainda é um grande problema. Pode ser comatado com um programa de planeamento familiar forte que possa informar o público da sua vantagem. O core business da PSI é marketing social. Essencialmente quer dizer que usamos técnicas do sector privado para atenuar ou eliminar problemas sociais. No caso do planeamento familiar, nós vimos uma oportunidade de parceria com o sector público para aumentar o acesso à escolha de métodos de contraceptivos para a população geral.